Olá, sejam todos bem-vindos. O vídeo de hoje é um comentário que eu gostaria de falar com vocês sobre a cultura afro-brasileira, da qual eu me sinto representada. Então, o dia de ontem, para mim, foi um dia muito importante, um dia que lembra a resistência do povo brasileiro, sofrido, escravizado, onde ele teve como líder Zumbi dos Palmares. Zumbi dos Palmares, ele não era escravo. Zumbi era filho de uma princesa. Só que ele foi roubado mais ou menos ele tinha entre 5 e 6 anos de idade, ele foi roubado e foi criado por um padre jesuíta, aonde chegou a ser até coroinha, né? E católico coroinha. Então, mas aos 15 anos ele conseguiu fugir. O sangue lhe falou mais alto. Ele conseguiu fugir e tentar lutar contra a escravidão no nosso país. Mas com o tempo, Zumbi foi capturado, morto, onde ele teve a sua cabeça cortada, decepada, salgada e colocada em praça pública, para que todos os outros servissem de exemplo, para todos os outros escravos vissem e tivessem medo de lutar contra a escravidão no nosso país. Uma escravidão que durou por muito tempo, por séculos, e que é uma vergonha para todos nós, que foi o último país a acabar com a escravidão no nosso país. Por que que eu falo que eu me sinto representada? Eu me considero preta, a minha família é uma família bastante miscigenada, mas é por parte do meu pai. Os seus pais eram meu avô português e minha avó negra, onde minha avó negra foi filha de uma escrava. Minha bisa nasceu durante a escravidão, onde os seus pais foram escravo. Minha bisa tinha 13 anos quando os escravos foram libertos pela princesa Isabel. E então, só que minha bisa nasceu dentro daquela lei, onde era a lei do ventre livre, onde quando as escravas, quando engravidavam e tivessem os seus filhos, as crianças nasciam livres. Então, a minha bisa nasceu livre. Eu cheguei, tive, graças a Deus, tive a oportunidade de conhecê-la. Ela morreu aos 114 anos de idade, totalmente lúcida, enxergando perfeitamente bem, onde ela cortava uma couve que parecia um fio de cabelo. Minha bisa contava muitas histórias para a gente. Então, eu tenho orgulho, sou muito parecida, meu pai fala que eu sou muito parecida com a mãe dele, que a mãe dele mesmo eu não cheguei a conhecer, conheci a avó. E então eu me considero desse lado da parte que é a parte dos Fernandes, que são os Fernandes, que são os negros. Do lado da minha mãe, são todos brancos, são descendência de espanhol com índio. A minha mãe, apesar da pele branquinha, minha mãe tinha os olhos puxadinhos, que era a parte indígena, né, que ela deve ter puxado, onde muita gente pensava que minha mãe era japonesa. Mas não, ela era, a origem era indígena, espanhol com indígena. Então, gente, eu cresci assim dentro assim de muita confusão na minha cabeça. Eu era negra, meus irmãos brancos, a maioria dos meus irmãos brancos, alguns com olho azul, olhos verdes, cabelos claros, e eu era negra da família. Apesar de ter uma irmã bem morena, da minha cor, mas com os cabelos muito lisos, até meu pai a chamava de bugra, e um irmão moreno também, mas com a pele um pouco mais clara que a minha, com os cabelos crespos. Os restantes eram morenos claros e bem clarinhos. Então, eu me sentia confusa. Eu, na realidade, eu não sabia quem eu era. Até que um dia, já
na maior idade, eu já tinha minha filha até. Eu entrei dentro de um banco, não vou dizer que banco é esse, o nome do banco, mas onde todos os seus funcionários eram negros, desde o gerente até o faxineiro, todos, sem exceção de nenhum, eram negros. Eu não sei qual era o motivo daquilo, se era um motivo racista ou não. Se queriam separar os pretos dos brancos, ou se simplesmente quiseram dar oportunidade a todas aquelas pessoas, eu não sei realmente qual era o motivo. Só que eu me senti muito bem ali, eu me senti representada por aquele povo, aonde eu tive a certeza que eu era preta, que eu era negra. Então vamos lá. Eu também gostaria de falar, eu não vou falar nesse vídeo para não estender muito o vídeo, porque o vídeo não fica muito longo, mas eu gostaria também de falar sobre cotas, porque tem muita gente pensando, achando que cotas são coisas dadas ao negro. Não é nada dado, gente. É muito difícil de você conseguir uma cota, principalmente para você entrar numa universidade, para você entrar num concurso público. Nós prestamos o vestibular, as provas igualmente qualquer pessoa, a prova é igual para todo mundo, a sala é a mesma, a prova é a mesma. Nós temos sim que fazer a prova, o vestibular, o concurso e passar muito bem. Tem mais essa, e passar muito bem. Nós temos que estudar mais que o branco, porque o branco foi melhor preparado, estudou em escolas melhores. Eu sempre estudei em escola pública, mas isso fez com que eu não ficasse atrás de ninguém, porque eu sempre fui muito dedicada naquilo que eu fiz. Mas nesta graduação, eu, como tive a oportunidade de me inscrever como negra, eu me inscrevi, né, para ver se eu entrava através de uma cota. E me inscrevi. Mas na hora de comprovar que eu era negra, eu não consegui. Olha a minha cor, olha o meu cabelo crespo. Meu cabelo é crespo, meu cabelo não é duro, não existe cabelo duro. Com esse preconceito de falar que de cabelo duro, de cabelo. Não existe, gente, de cabelo ruim, isso não existe. O que existe é cabelo crespo, como o meu, ou um pouco mais crespo, ainda até existe, mas são cabelos crespo. Cabelo liso para os orientais, porque nem branco tem cabelo liso. Branco, a maioria dos brancos tem cabelo ondulados, quem tem cabelo liso é oriental. Então, o que existe é cabelo crespo, cabelo liso, cabelo ondulados. Sem essa de falar de cabelo duro, de cabelo ruim, isso é preconceito. Então, vamos ao nosso assunto. Então, eu não pude, mesmo através da minha cor, eu sendo parda, negra, preta, e meu cabelo crespo, eu não consegui comprovar que eu era negra. Porque existe um exame que é feito não só através da pele e do cabelo, que é o fenotipo. Então, através do fenotipo, eu não consegui comprovar, porque tudo é olhado, teu nariz, a tua boca, tudo é olhado. Então, eu não consegui provar que eu era negra. Então, gente, não pense que as coisas são dadas pro preto. É muito difícil. Se ali eles estão oferecendo 20% das vagas para o negro, para o preto, isso quer dizer que 10 pessoas, eles vão chamar 10 pessoas, duas serão negras, duas entrarão. E isso você ainda tem que comprovar. Então não pense, não é nada dado, gente. É tudo através de mérito. Tá bom? Então não acha que as coisas são simples assim, porque não são. Mas um outro momento eu volto com esse assunto. Então, eu escrevi alguma coisa aqui sobre o Dia da Consciência Negra. Eu escrevi para que eu não me perdesse, não esquecesse de falar o que eu gostaria de falar. Então, assim, pessoal, não podemos falar se não tivermos consciência da nossa história. O ideal seria que todos tivessem a consciência do negro existente no nosso Brasil, da sua cultura, da sua raiz, da sua história.
da sua matriz africana. É bem difícil que isso seja atingido em um só dia. Mas, enquanto isso não seja atingido, acredito que a data seja muito importante, muito expressiva. É o dia que nós temos voz de mostrarmos para toda a sociedade quem nós somos. O objetivo final da consciência negra é não precisar mais falar da consciência negra. Que bom, né? Que esse dia chegue logo, que a gente não precise mais falar sobre a consciência negra. E chegar a um momento que este assunto seja desnecessário. Mas para que isso aconteça, é necessário ter consciência de que há racismo, que existe o racismo, e que a gente não consegue enfrentar o racismo sem valorizar essa identidade que foi desvalorizada historicamente. É a nossa história, não podemos deixar no esquecimento, não devemos ter vergonha da nossa pele, do nosso cabelo, da nossa origem. Temos que falar, sim, temos que lembrar a todo momento de onde nós viemos. Isso é consciência negra. O Brasil, depois da Nigéria, é o país com a maior população negra, devido à quantidade de navios negreiros que foram trazidos para cá. A população brasileira, em sua maioria, é formada por pretos e pardos, mas a sua maioria é pobre e miseráveis. Então, a nossa população brasileira é formada pela maioria de pretos e pardos, mas a maioria dos pretos e pardos são pobres e miseráveis. Nós estamos vivendo a época do afrodescendente. E o Dia da Consciência Negra no Brasil é muito mais que um dia qualquer. Ele está aqui até o dia que 77% dos negros deixarem de ser um número de mortos por arma de fogo. Até esse dia chegar, a gente tem que lembrar, sim, do dia 20 de novembro. Até o dia que a desigualdade para empregos chegue a níveis que veremos mais negros no país trabalhando em empregos formais com carteiras assinadas. O Dia da Consciência Negra será o dia que o afrodescendente lembrarão aos descendentes europeus que estamos aqui há mais de 4 séculos e que criamos riquezas e que eles precisam parar de demonizar a nossa cultura. Respeitar a nossa história e entender que para o avanço de uma nação, nós precisamos ter uma representatividade e que não seja padronizada por uma minoria que se acha suíça. Então, isso, gente, quer dizer o seguinte, que nós precisamos ser representados, que a nossa voz seja ouvida e que nós precisamos sim do dia 20 de novembro para lembrar a todos os descendentes europeus que nós estamos aqui há muito tempo. Fomos nós que criamos toda a riqueza que há no Brasil. Houve o tempo na escravidão que os donos dos escravos, das fazendas, diziam que o Brasil ia falir porque não ia ter mais escravo para trabalhar. Olha, tá. Vocês recordam de alguma coisa assim, parecida? Então, minha gente, é dessa forma que fomos tratados toda a vida e ainda somos tratados com muito, com muita tristeza que a gente vê que nós não somos tratados igualmente.
Infelizmente, não somos ainda um povo livre como gostaríamos que fosse, de sermos, né? Mas a gente vai chegar lá, é através do nosso grito, da nossa voz, erguendo uma bandeira aí no dia 20 de novembro, aonde nós temos o poder de falar de onde nós viemos, quem nós somos. Então é isso, meus amores, que eu queria lembrar para vocês. Eu deixo um beijo enorme a toda a comunidade negra da qual eu pertenço. E gostaria de falar só mais uma coisinha. Houve uma época no Brasil que os nossos dirigentes brancos mandaram ir buscar lá fora, na Europa, os brancos para que o nosso país fosse embranquecido, porque havia tanto negro aqui, né? Então eles queriam deixar o país um pouquinho mais branco. Então eles foram lá fora e trouxeram os europeus. Só que o que eles fizeram? Os europeus já chegaram aqui com terras doadas. Eles chegaram com casa, com emprego, com terra para cultivar e o pobre negro para trabalhar para eles. Então é isso, meus amores. Fiquem com Deus. Um beijo e luz a todos vocês.